Fala galera, episódio 3 com vocês então. Tava fazendo a parte da proa aqui. Comecei a laminação da fibra agora, né? Fiz uma estruturinha básica embaixo dela com uns pedaços de arame de construção mesmo, tá? Uns arames bem reforçados, aqueles que vão em drywall. Foi feito com isso. Eu fiz o travamento das telas. Também usei aquelas telinhas para quando é usada para fazer massa em volta do drywall, né? Essas coisas. Usei ela também para dar uma sustentação por baixo. E daí vim com a lâmina de fibra por cima, né? Primeira camada da lâmina, depois a gente vai fazer para não ficar afundado, para ficar bem lisinho. Aí eu vou fazer uma emenda aqui nessa parte para ela pegar, fazer a parte daqui no caso, né? Então aqui também mesmo sistema, tá? Isso daqui para vocês, eu acho que eu não falei no episódio 2. Isso daqui era um mata-cachorro cromado que tava todo amassado. Achei ele no lixo numa loja e trouxe para reaproveitar, né? Então isso daqui também é uma coisa que eu reaproveitei. A única coisa que foi gasto aqui foi os tubinhos PVC, né? Para fazer as emendas, esses tubos aqui. Esse. Aqui esse tubo branco aqui era um pedaço de um arco. Eu fazia um arcozinho branco. Certo, era de berço, de alguma coisa, estava jogado no lixo também. Aqui também eram tubos de arco de caminhão. Caminhão ou saveiro, agora não lembro certinho. Mas já foi feito. Aqui a rondanazinha, a trava para rondana de portão. Então, já iniciando o todo também. Como eu falei no vídeo passado, isso daqui é lona de um toldozinho 3x3 que eu tinha. Então, o barquinho está sendo feito tudo com reaproveitamento. A única coisa que está sendo gasta é a fibra, né? E eu vou preparar já para pintura, porém ainda não sei se eu vou pintar devido ao custo e tudo mais que né? Então, a princípio, eu acho que eu só vou deixar pronto do jeito. Aqui também eram os pedacinhos daquele mata-cachorro que eu tava falando ali, esse tribuzinho. Então tá aí, aproveitamento total. Ó, ontem como tava meio escuro, não apareceu direito. Ó, esse daqui era um conectorzinho de áudio. Transformei na lanterninha traseira. Aí ficou duas lanterninhas, acabamentozinho fosco aqui por cima, né? Ele foca mais a luz no espaço. E é isso aí, galera. Eu já tô decidindo agora mudar o banco de lugar. Em vez de deixar no centro, eu já vou colocar os dois, deixar pronto. Vou cortar mais uma outra cadeira que eu tenho que tá no mesmo estado. Depois eu vou dar um jeito de revestir elas. Então já vou deixar certinho. O volante já vai ficar desse lado, não vai ficar mais no centro. Já vamos secar essas águas paradas, que foi desses dias que eu trouxe ele em cima do carro, né? Então é isso aí, já tá ganhando forma, galera. Vamos ver se todo dia a gente posta um episódiozinho aí pra vocês da saga dele, tá bom?